Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a ver? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não, não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tava tendo muito mais que um gato.